ready? One. Actually very dangerous. I've actually had an out-of-body experience when I couldn't get out once before. Ora, meu, ela tá nesse adorando fazer isso. E ela tem que fazer a tradução, inclusive. A água tá fervendo, bicho. Esse é o rei da escapada. Totalmente amarrado. Tem que ser rápido. É o rei da escapada. Tem que ser rápido, que o cara tá dentro. Ao vivo. Olha o resto. Um minuto. Um e 42.